roubada de bola do Pintinho. Vai pra cima do combate, quem pega é o Pintinho. Vai bater pro gol, já libera no pivô, preferiu atrasar, bate pro gol lá dentro! Que golaço! Gol! Do Marreco! Uma pintura do Max! Um foguete lá na gaveta! O Thiago sentiu só o dentinho! Pancadão!